Fala aí, galera do UOL, ó. Ao fundo, o Morumbis. É de lá que eu tô saindo agora. O São Paulo venceu o Águia de Marabá por 2-0 pela Copa do Brasil. O resultado tava meio que resolvido, né? O jogo tava resolvido, tinha ganhado 3-1 lá. Então foi um jogo que o Zubeldia usou um monte de reservas. O time mudou bastante. E o São Paulo venceu por 2-0. Vamos lá, por partes. Primeiro tempo bom do São Paulo. Primeiro tempo com vários jogadores reservas. E o que mais funcionou ali, na minha opinião, no primeiro tempo, foi o lado direito do ataque do São Paulo. Com Galoppo, com o Moreira e com o Eric. Galoppo, para mim, o melhor do primeiro tempo. Criou várias jogadas ali pelo lado direito. O Eric, eu acho que um pouco abaixo, mas aí o Eric faz o gol. E aí ele fica com moral ainda no primeiro tempo. Então o São Paulo resolveu já a parada de cara, né? O jogo já estava resolvido. Com 2-0, resolveu mais ainda o jogo no primeiro tempo ainda. No segundo tempo, sem alteração no começo, mas depois o Zubeldia começou a mexer. E aí, acho que as mexidas que ele dá dão uma ideia do que pode ser o jogo do São Paulo, que interessa, que é quando? Quarta-feira que vem, contra o Talleres pela Libertadores. Saiu o Lucas e entrou o Luciano. Será que isso indica que no jogo de quarta é Lucas ou Luciano? O Lucas jogou bem, fez um gol de pênalti, até acho que ele poderia deixar o Galoppo ter batido, né? Que foi o cara que sofreu o pênalti, fez a jogada no primeiro gol, ele poderia ter batido, mas quem bateu foi o Lucas e fez o gol. Mas ele jogou bem, saiu no segundo tempo para a entrada do Luciano. Como eu disse, será que isso indica que é um ou outro que vai jogar na quarta-feira que vem, no jogo que interessa? Outras coisas que dão para indicar: o Alisson descansou, entrou no segundo tempo, deve jogar. Luiz Gustavo foi até o fim, surpreendentemente. Não sei se vai conseguir fazer uma dupla, Luiz Gustavo e Alisson. Acho que não, na verdade. Mas, e aí entrou o Juan, e o Juan, hein? Ele, que marcado pela torcida, ele faz o terceiro gol do São Paulo, mas é anulado. O VAR entra em ação e coloca lá, acho uma falta, né, na origem da jogada. E o gol é anulado. A coisa legal, a torcida gritou o nome dele depois que ele fez o gol e mesmo depois do gol anulado. Acho que dá moral pro garoto nesse momento. A vitória simples do São Paulo, sem grandes coisas. O que vale é quarta-feira e acho que temos algumas dicas sobre como vai ser esse time na semana que vem. Valeu! Uau.